baixa bot lane da Vivo Cage não utilizou nada, né? Eles tiveram sangue frio e olha só o que a Revolta tá fazendo, já vai conseguindo roubar ali, vai causando muito dano. O Tai tá por ali jogando o seu estandarte, tá fechando agora juntamente com o Takeshi, que toma aquela mordida, força um flash do Revolta, mas tem o Eza, ele consegue dominar Zenith, eles vão atacando e o first blood do jogo vai pro Eza numa excelente rotação. Dessa vez ele foi mais inteligente que você, Revolta. Mente só pra mostrar que ele tava ali, enquanto lá embaixo rola a troca. Olha o Eza causando muito dano junto com o Matsukaze, que vai recuperando muito da vida. Tem a poção, mais um ataque e o double kill sai pro Matsukaze. Já tem duas na mão dele e vem jogada agora. O Tokers toma a lentidão, mas não tinha o escudo. Erra ali a lâmina Zenith, mas o Eza dá o flash, consegue o atordoamento e o abate fica pra mão do Tinhous, né? Mas não foi o que aconteceu por enquanto. O Eza foi pego por enquanto, sim. Olha só o dano causado em cima do Matsukaze. O Matsukaze vai conseguindo, aliás, causar muito dano em cima do Tokers. Olha só o dano sendo causado pela equipe da B inteira. Vem Takeshi agora, dá o engage, usa seu ultimate, vai parando Revolta. Tá se distanciando por enquanto, tá vivo ainda. Não tem flecha do Varus por enquanto. Vai atacando o Juzo, olha só a translocação arcana pro lado, mas ele se posicionou mal, tentou salvar a vida do seu aliado, conhecido por roubar. Será que ele vai conseguir? Revolta vai sendo parado por enquanto. Quem foi pra cima foi o Tai, é perigoso. Ele foi neutralizado, agora o Matsukaze logo em seguida, e morre Revolta também. Vem o Tai, vai conseguindo fazer esse barão por enquanto. A Leona, é o Eza quem faz. A equipe da Pen arrisca demais, mas consegue ganhar. Double kill por enquanto pro Tokers, não tá sendo muito bom, todo mundo tá morrendo. Um triple kill por enquanto pra ele. Ele continua seguindo com o time, ele tá buscando esse quadra, ele vai causando muito dano, o Takeshi tá tankando, mas olha só o que ele recebe, e o Yang rouba o quadra kill. Tá causando e agora o Yang vai tentar fugir, foi ali iniciado, tomou muito controle de grupo em cima dele, vai tentando se afastar, coloca aquele pilar na cara do Matsukaze, mas ainda assim é difícil correr, porque olha só quem tá segurando ele, é o ultimate do Maokai, que usou a glória íntegra. O Yang vai se afastando com o flash agora, vai sendo perseguido novamente, não para, a equipe tá bem gruda em cima do Yang. Enquanto isso, a Vivo Cage responde com a iniciação daquele barão. O Yang vai morrer, mas será que o time da PEN agora vai conseguir evitar esse barão de acontecer? Olha o dano sendo causado, muita coisa. O Tai pode tentar fazer o roubo dele agora, é hora de ele entrar nesse pit, vai tentando se aproximar, não consegue. Tomou o ultimate do Malzahar, vai acabar caindo pro Juzo, e o barão fica pra equipe da Vivo Cage, que vai virando a luta em cima do Takeshi, que não tá tão tanque assim pra aguentar todo esse dano. O Juzo junta com o time agora, olha o dano DCZ, o Eza não consegue parar ninguém, Takeshi usa o Aron Gage pra se afastar, mas a equipe da Vivo Cage vai sobrevivendo por enquanto. Tokers, graças ao seu escudo, não é alvejado, mas olha o Juzo, que agressivo. Olha só o pisco que ele corre, ainda assim sai vivo por enquanto. Revolta vai sendo focado, não valeu tanto a pena assim. O Matsukaze é quem pega esse abate, continua a perseguição, pode ser um problema. Quase que a Vivo Cage perde, da mesma maneira que a PEN e o Barão. E a equipe da Vivo Cage abre a série com 1-0 em cima da PEN, que vai apanhando e tomando lentidão, partindo pra cima do Takeshi, mas era um bait. Olha o ultimate, olha o nível 6, batendo demais. Revolta obrigado a flechar, ele é uma chivana, não tem nível 6 ainda. Força um teleporte agora chegando do Malzahar, que é parado lá embaixo. O Tinhous consegue parar, ganha esse tempo. O Tai vai batendo demais, tem o ultimate do Yang, ele ganha o escudo, mas não o bastante pra segurar o dano, e o first blood do jogo sai pra mão do Takeshi. Interessante ver que o o Ignite em cima do Fabuloso, vai tomando muito dano, ele vai fazendo home em cima do Eza, que consegue se afastar a tempo. Bait, talvez, e continua a trocação desse bait. Até porque, olha só o dano em cima do Yang. Meu Deus do céu, o HP dele tá descendo muito rápido. Teve o ultimate, o de mata o X-Tech, mas o dano não é o suficiente. E o Takeshi vai conseguir solar o Yang no topo. Mas o estrago que fizeram, olha só, vão focando em cima do Eza agora, vão causando muito dano em cima dele, já conseguem um abate. O Tai é obrigado a recuar, ele tem ultimate pra negar boa parte desse dano, mas não é o suficiente. Olha o dano do Matsukaze, ele consegue pegar o abate em cima do Cabuloso, foca agora em cima do Tokers, vai apanhando bastante, vai queimando todo mundo ali. O Takeshi juntamente com o Matsukaze, que pegou um double kill no jogo por enquanto. Revolta, vai conseguindo pegar o abate em cima do Tai, complicou pro Matsukaze agora. Dá o flash, segura todo mundo. Ele ainda assim tá vivo. O Tinhous consegue muito dano e a PEN Gaming vira essa luta. Yang trabalhando no último jogo. Olha só a Revolta, vai sendo pego. Ele já entra na forma de dragão. O Tai vai tomando muito dano, mas recua muito bem. Olha o ultimate do Tinhous, o que faz em cima do Cabuloso. Ele tá sozinho por enquanto. É um alistar juntamente com a Shyvana. Já vem carregando ali a sua velocidade de movimento. Flash do Tinhous vai se afastando. Não pegou no knock-up, mas nem precisava. O Cabuloso vai apanhando demais. A torre virou em cima dele exatamente. E a equipe da PEN sai bem desse dive. O importante tá o Paul Trundle dele. A
Querendo ou não, a Camille também tá fazendo agora. Estão forçando esse barão agora. O Revolta vai tentando se aproximar. Ele tem a forma de dragão pra pular no meio de todo mundo. Vai tentando o timing na hora certa. A equipe da Ben já tenta desviar ali a atenção do time adversário. Vão focando em cima do Cabuloso, que é o alvo. Ele vai comando 3 por enquanto. Vai apanhando demais. Conseguiu um flash por enquanto. Vai sendo abatido no momento. Titano Wes apanha, não consegue levantar ninguém. A equipe da Ben de novo para. E o Tinous quase morre. Pro dano desse barão, o Tai vai sendo tocado por ali, ele volta em cima do Cabuloso, será que vai ser o próprio suspense em cima dele? 3 levantado de novo, o dano é muito alto, o Machucado já consegue virar, o Xinzao tá conseguindo tocar todo mundo com a sua ultimate, mais um abate pra essa Zaya, um double kill pro Matsukaze, enquanto que vem o telefone da Camille agora, vai utilizando o ultimato da X-Tech, vai puxando as pernas do Matsukaze, vai fazendo demais, cola em cima dele, revolta, treca o bastante, tá fidado, olha o dano, ele consegue o abate, é neutralizado, mas ainda assim a equipe da Pain consegue muitos abates pra mão do Matsukaze. Novo que toma de dano desse Velcos. Olha só o Ezza. Vai utilizando sua ultimate. Foi focado. Vem equalizador agora. O dano é muito alto. Vão focando em cima do Takeshi que tem o Zonya. É isso que ele faz. Olha esse Velcos. Olha esse dano. Olha o Matsukaze livre pra bater. Mais um pouco de dano e a equipe da Vivo Cage pode acabar caindo. Todo mundo. Vem mais dano agora. O Tokens vai desviando. Tinha o Red Buff. Mais um pouco e a equipe da Pain faz um ace nesse jogo. Perdem apenas um dos membros do time. Boa iniciação em cima agora do Tokers. Olha o dano em cima dele. Ele vai sendo focado. O Tai consegue o abate juntamente com o Tokers. A torre cai agora. Tá batendo rápido demais o Matsukaze. Vão focando o Cabuloso. Ele vai ser o segundo a cair. Vai o abate realmente pra ele. O Matsukaze. Vão tancando o dano da ultimate da Caitlyn agora. Estão ganhando tempo. Tem Minion pra chegar, mas eles já estão satisfeitos com isso. Eles não querem arriscar o jogo, porque o inibidor ainda assim tá exposto ali, aberto. Enquanto que o Nexus também vai ser focado. O Matsukaze vai tentando focar agora em cima dessa Caitlyn, que dá um flash pra longe. Ficou pro revolta agora. Ele tenta empurrar pro Nexus, mas não consegue, aliás, pra fonte. O adversário vem teleporte da Camille agora. Não vai ser parada, mas a torre é destruída. Não deu tempo do Yang voltar. A equipe da Pain quer ganhar esse jogo, quer fechar a série no empate. E é isso, pela terceira vez consecutiva, a Vivo Cage vai empatar com a Pain, porque eles levam essa vitória.